Cristão, uma exposição de Efésios 6, versos 10 a 13, por Dr. Martin Lloyd Jones, capítulo 22 Desânimo. Ainda vamos tratar das maneiras pelas quais o Diabo investe contra nós na esfera da nossa experiência. Temos examinado este problema em diferentes aspectos, dos pontos de vista da segurança, da extinção do espírito e do problema dos pensamentos que o Diabo nos sugere. Agora passamos a outro grupo que pode ser englobado sob o título de desânimo geral. Até aqui tratamos do que poderíamos denominar formas particulares de desânimo, com as quais o diabo procura afligir-nos. Se me pedissem para arriscar um palpite sobre qual seria a doença predominante na igreja hoje, eu sugeriria que é o desânimo. Uma razão para isso é o estado geral do mundo. O estado geral da sociedade. Vivemos dias difíceis e desanimadores. Todavia, há pessoas que não sentem nenhum desânimo, mas isso se deve a um defeito do seu temperamento. Seus olhos não estão abertos, não são pessoas sensíveis. Provavelmente acham-se tão interessadas em suas próprias atividades que não podem ter uma visão geral das coisas. Entretanto, falando em termos gerais, os dias atuais são muito desanimadores para a Igreja e para o cristão individual, e o Diabo trabalha constantemente neste aspecto particular da vida e experiência cristã. Muito espaço é dado à consideração deste assunto na Bíblia, muitos salmos se dedicam inteiramente a ele. O Salmista está desanimado e se dirige à sua alma. Por que está abatida, homem-alma? Muitos salmos tratam desse sofrimento de maneira maravilhosa. No entanto, isso está igualmente presente no Novo Testamento. A tentativa de diferenciar o Velho Testamento do Novo neste aspecto é completamente falsa. Há quem diga: "Mas os santos do Velho Testamento não tinham o Espírito Santo como nós temos". É verdade. Contudo, isso não deve ser interpretado como querendo dizer que os cristãos nunca experimentam desânimo, pois experimentam e muita atenção é dada ao assunto nas páginas do Novo Testamento. Este desânimo tem muitas causas. A primeira, à qual já nos referimos, é a questão de temperamento. Certas pessoas são mais propensas ao desânimo do que outras. Você não pode evitar isso. Nasceu com o seu temperamento e não há nada de errado com o seu temperamento sugerir num capítulo anterior que provavelmente o melhor tipo de temperamento é o que foi muito elogiado por William Cooper, a saber, aquele que experimenta algo deste elemento melancólico, mas também é capaz de subir às alturas. Seria interessante discutir para saber qual é finalmente o melhor tipo de temperamento, o do extrovertido ou o do introvertido, o da pessoa fleumática com tendência para ser um tanto melancólica ou da totalmente extrovertida, sanguínea e otimista. Contudo, se alguém nasceu com um temperamento tendente ao tipo mais sério e desalentado, o diabo provavelmente tirará pleno proveito desse fato. Portanto, uma das primeiras coisas que precisamos aprender na vida cristã é conhecer-nos a nós mesmos. Você não pode viver apropriadamente consigo mesmo se não se conhece há muitas pessoas parece-me que nunca se conheceram realmente a si mesmas nunca se examinaram verdadeiramente nunca reconheceram o tipo a que pertencem e portanto não estão cientes de que têm que tomar extraordinário cuidado em certos pontos trate de conhecer-se fale consigo mesmo e ponha a vigilância especial em certos pontos se você acha difícil fazer isso Deve consultar outros e pedir-lhes ajuda. É sempre mais fácil ver as coisas nos outros do que em nós mesmos. Você precisa procurar conhecer as suas fraquezas e as suas tendências, e depois, uma vez tendo as conhecido e observado, você já terá percorrido longo trajeto rumo a uma vitória completa sobre o Diabo e as suas artimanhas. Além disso, o temperamento melancólico é particularmente propenso ao que denominarei tendência para a introspecção e a morbidez, quer dizer, a tendência para passar tempo demais olhando para dentro de nós, examinando-nos a nós mesmos e sempre vigiando e observando como estão a nossa disposição de ânimo, o nosso estado e as nossas condições. Mas, dirá alguém, você mesmo salientou que devemos examinar-nos a nós mesmos e descobrir a verdade acerca de nós mesmos e do nosso temperamento. É justamente aí que as astutas ciladas do diabo entram. O autoexame é ordenado nas escrituras. Todo homem ou mulher que nunca se rende ao autoexame, necessariamente é um cristão fraco. O apóstolo Paulo, escrevendo aos coríntios na segunda epístola, no último capítulo, diz: Examinai-vos a vós mesmos. O tipo de cristão que nunca se examina a si mesmo, necessariamente é um cristão fraco. Significa que ele está satisfeito consigo mesmo, que ele pensa que já tem tudo. Notem-se, porém, as palavras do último capítulo da epístola aos Gálatas, versículo 3. Se alguém cuida ser alguma coisa, não sendo nada, engana-se a si mesmo. Esse é sempre o problema que há com um homem que não se examina a si mesmo contudo no caso dos que são dados ao alto exame o diabo sabendo que eles são sensíveis dotados de índole espiritual inteligentes e muito interessados em obedecer a injunção bíblica a crescerem e progredirem na vida cristã o diabo, sabendo disso tudo, vem pressioná-los precisamente nessa questão de autoexame. Ele os induz a isso, prende-os a isso e os mantém nisso a tal ponto que consegue levá-los a uma condição de total depressão. Eles se sentem desesperançados, ficam completamente confusos e sem saber o que fazer. Aí está, suponho, uma das causas mais comuns desta condição. É quando você cruza a linha do autoexame para a introspecção doentia. O próprio vocábulo introspecção, neste sentido, é uma boa descrição: significa que as suas máquinas fotográficas e os seus telescópios, todos os seus instrumentos e mecanismos de investigação estão voltados para o seu ser interior, para o seu íntimo. Isso se faz acompanhar de uma condição de morbidez. O que significa que a alma não pode funcionar bem. É uma espécie de paralisia, uma doença orgânica da alma e do espírito. É resultado do exagero numa coisa que em si mesma é boa e certa. É aí onde as artimanhas do Diabo são eficazes. Raramente o Diabo tenta uma pessoa desse tipo a cometer algum pecado flagrante. Todavia, ele tem sucesso com tais pessoas, simplesmente levando-as a voltar-se tanto a si mesmas, que elas ficam completamente deprimidas e num estado de acabrunhamento, paralisia e inutilidade. Da resposta ao Diabo neste ponto trataremos posteriormente, quando chegarmos às várias peças de toda a Armadura de Deus, mas não deixarei de dar uma palavra de encorajamento. Há uma alma introspectivamente mórbida, ao cristão que se vê tentado a dizer, por que incomodar-nos com tudo isso? Essas pessoas só precisam de uma boa sacude dela. Replico, empregando as palavras que Paulo escreveu aos Gálatas. Levai as cargas uns dos outros, e assim cumprireis a lei de Cristo. Galatas 6.2. Se você não tem conhecimento desta condição, Asseguro-lhe que pode ser uma experiência terrível pela qual passar e de qualquer forma é muito difícil decidir qual das duas pessoas está na situação melhor, essa pessoa mórbida e introspectiva ou a extrovertida que nunca se examina a si mesma e que pensa que é alguma coisa quando não é nada. Levai as cargas uns dos outros e ao mesmo tempo cada qual levará a sua própria carga. Mantenhamos estes pensamentos em nossas mentes. Começamos com um princípio geral. Depressão é sempre um erro. O cristão não tem direito de ficar deprimido. Faço essa colocação deliberadamente, porque muitas vezes a compreensão dessa verdade é a porta de escape e de libertação. A tragédia é que quando o diabo nos atormenta e nos mete neste estado, não tomamos consciência disso. Ficamos tão preocupados com a análise própria e com a catalogação das minúcias das nossas deficiências que não nos vemos como um todo, não nos vemos globalmente. Às vezes, tudo que é necessário é isso. Subitamente passamos a ver-nos a nós mesmos na leitura das Escrituras, ou ao ouvir um sermão, ou numa conversa. Subitamente nos enxergamos como cristãos deprimidos e acabrunhados, sentados num canto, enquanto homens e mulheres, perto de nós e ao redor de nós, estão indo inadvertidamente para o inferno. Tanto nos preocupamos conosco que nos tornamos totalmente inúteis. Não só isso, percebemos também que, evidentemente, estamos dando a impressão de que não é grande coisa ser cristão se nos leva a isto. Assim, não somente não estamos ajudando os outros, estamos fechando a porta de entrada ao Reino de Deus para eles. Subitamente você se vê desse jeito e você se levanta e diz: Basta com isso, nunca mais. É assim que se começa. Depois enfrente o diabo com a arma dele. Ele terá citado a Escritura: examinai-vos a vós mesmos, provai-vos a vós mesmos, se permaneceis na fé. Responda dizendo: Certo, devo fazê-lo, mas então vire para o diabo e diga: Ora, há outros ensinos nas Escrituras, e um que seguramente encaixa imediatamente neste ponto é a justificação pela fé somente. Porque o cristão, homem ou mulher, fica deprimido é porque ele se examinou a si mesmo dessa maneira minuciosa. É sempre uma questão de pormenores, de pontos refinados, de tomar o pulso espiritual, de medir a temperatura espiritual. É levada a efeito toda a investigação que se pode imaginar e depois os resultados são reduzidos a uma sinopse. Eis aí então o registro, e é péssimo: a conclusão óbvia que se tira é: muito bem, será que sou cristão mesmo? Alguma vez fui realmente cristão? Será possível? O objetivo do diabo é conseguir que alimentemos esse sentimento. Se ele conseguir fazer com que nos examinemos de tal maneira que isso não seja apenas uma introspecção, mas nos leve à conclusão de que nunca fomos cristãos, ele ficará mais que satisfeito. Estou procurando fazê-los lembrar de que a resposta fundamental ao diabo é que, seja como for, que nos sintamos. Continuamos sendo cristãos. Contudo, como prová-lo a nós mesmos? Essa é a real necessidade neste ponto. O modo de fazê-lo, e esta é a razão por os reformadores protestantes viram que este é o artigo fundamental de uma igreja para que se firme ou caia, é lembrar-nos da justificação pela fé somente. O diabo diz, olha sua ficha, só há uma conclusão. Você não é cristão e nunca foi. Responda ao diabo dizendo-lhe que o que torna um homem num cristão não é nada que se ache nele, e sim o sangue de Jesus e a sua justiça. Graças a Deus por isso, pois se todos nos examinássemos verdadeiramente a nós mesmos e tentássemos decidir, com base no registro da nossa própria vida, se somos cristãos ou não, nunca existiria nenhum único cristão, há somente uma coisa que nos faz cristãos. A justiça de Cristo e nada mais. Jesus, meu Salvador, teu sangue e tua justiça, minha beleza e meu glorioso traje são. Assim você deve virar-se para o Diabo e dizer-lhe: sim, tudo isso está absolutamente certo, mas não prova que eu não sou cristão, porque, mesmo como sou, continuo olhando somente para Jesus e continuo pondo unicamente nele a minha confiança. Se você deixar de fazer isso, estará sendo derrotado pelas astutas ciladas do Diabo e será culpado de introspecção doentia e de morbidez. Como deveríamos, pois, tratar de toda essa questão de autoexame? Examine-se a si mesmo, como as Escrituras lhe dizem que faça, examine-se à luz do ensino bíblico. Depois reconheça com toda a sinceridade as suas faltas, as suas falhas, as suas culpas, tudo! Aí chega o momento crucial: em vez de sentar-se e condenar-se, gemer, resmungar e deplorar os seus fracassos, e de passar o tempo voltado para si mesmo, descobrindo então mais defeitos ainda e continuando neste processo de completa autocondenação, em vez de fazer isso com a lista de pecados e falhas na mão, vá a Deus, ponha-se de joelhos e confesse tudo a Ele arrependa-se de tudo isso e expresse o seu arrependimento e o seu pesar leve tudo isso a ele e diga é verdade estou desalentado estou errado mas não pare aí havendo confessado tudo com vergonha com sinceridade e com verdadeiro arrependimento recorde o que ele lhe disse e o que ele está lhe dizendo nesse momento se tão somente você ouvi-lo em vez de ouvir o diabo o diabo lhe estará sussurrando, talvez até gritando: ele estará dizendo que você nem sequer tem direito de ir à presença de Deus, porque você é tamanho fracasso, é uma pessoa sem esperança, se você der ouvidos ao diabo irá levantar-se da oração tão acabrunhado como antes. Entretanto, ouça a voz de Deus. Ele está falando com você nesse momento, e eis o que ele está dizendo: Se confessarmos os nossos pecados, e isso é para pessoas cristãs, se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça. 1 João 1:9. Creia nele. Creia nele aí e agora; agradeça-lhe imediatamente; diga: Ó oh Deus, mal posso crer nisso, mas creio! Eu sei que a tua palavra é a verdade, e neste ponto estás dizendo que és fiel, que serias infiel à tua própria palavra, se não me perdoasse por amor a Cristo. A tua justiça está envolvida, trataste deste mesmo pecado, Deste catálogo de pecados em Cristo na Cruz, tudo foi perdoado. Aceite isso, dê graças a Deus por isso. Levante-se e vá viver a vida cristã como deve ser vivida. Trate de compreender mais que nunca a sua necessidade da força e do poder que lhe vem unicamente mediante o Espírito Santo. Porém, lembre que uma parte da dádiva da salvação é o dom do Espírito presente em você. Procure compreender que ele está em você, que ele pode capacitá-lo a agir, que, embora você seja fraco, frágil e indigno, ele pode torná-lo mais que vencedor. Trate de compreender que ele pode ser o veículo do poder de Cristo e pode trazê-lo a você. Lembre-se de que, assim como está, você é membro do Corpo de Cristo de que ele é a cabeça e de que a vida e poder vem através de todas as juntas e de todas as partes componentes, como o apóstolo ensina no capítulo 4, versículo 16 dessa epístola aos efésios. Lembre-se disso tudo, ponha-se de pé e vá em frente. No entanto, o que você nunca deve fazer é sentar-se num canto e ficar girando, girando nesse redemoinho nesse vórtice de fracasso, derrota e autocondenação. A introspecção doentia e a morbidez são erradas, na verdade são pecaminosas, e o cristão não tem direito de ficar deprimido dessa maneira. A libertação virá quando você perceber o que o diabo está tentando lhe fazer e que ele o cegou temporariamente para a justificação somente pela fé. A justificação pela fé é sempre o lugar onde você pode se firmar. Toda vez que você vir que está escorregando para baixo na rampa da depressão, o lugar onde sempre você haverá de recuperar a estabilidade e de encontrar um ponto de apoio para os pés, é a justificação pela fé somente. Ela vence a maioria das ciladas do diabo, portanto estejamos seguros quanto a isto. Pois é o remédio por excelência contra a morbidez e a introspecção doentia. Você foi aliviado? Já foi liberto? Ou continua dizendo, ah, sim, mas se você soubesse? Pois bem, se você diz isso, perdeu a questão toda. Não existem mas e se, si. onde o que está em foco é a justificação pela fé. Não importa qual a verdade a seu respeito quão sórdido, quão vil, quão desesperançado, quão ignorante. Não importa o que você possa dizer de si próprio. Jogue fora tudo. A justificação pela fé significa que apesar do que você é, Cristo morreu por você enquanto ainda éramos inimigos, quando ainda estávamos sem forças. Cristo morreu por nós. Assim, se você fica interpondo os seus "mas" e se si, você não enxergou a verdade. Nada há de valor em nenhum de nós. E se você fica olhando para você mesmo em qualquer sentido, você está nas mãos do diabo. Ele o derrotou com as suas astutas ciladas. Você deve ver claramente que, assim como está, se você está olhando para Cristo e confiando somente na obra perfeita que ele realizou em seu favor, você está salvo. Ele o salva pela obra que ele consumou em seu favor, e somente por isso. Essa é a resposta. Você deve chegar a esse ponto, deve impulsionar-se para chegar ali, e havendo feito isso, levante-se, ataque o Diabo e rechace-o. Diga: A honra de Deus está envolvida nessa questão. Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça. Estreitamente ligado a isso, há outro modo pelo qual muitas vezes o Diabo nos ataca. Não se confunde com o anterior, porque frequentemente aflige pessoas não dadas à introspecção. Trata-se de um sentimento de falta de progresso. Isso nem sempre é resultado de exame, mas vem de várias maneiras. Podemos sentir que não estamos fazendo nenhum progresso em nossa apreensão da verdade ou em nossa compreensão da verdade e do método de salvação. Podemos sentir que não estamos crescendo muito na graça e no conhecimento do Senhor ou nas realizações. Às vezes, isso acontece como resultado de olharmos para os outros e não por um processo de autoexame. Dizemos: "Parece que aquelas pessoas têm entendimento e crescem segundo meios e maneiras que eu não consigo acompanhar." Elas possuem muito mais que eu. Você pode sentir isso quando encontra outros irmãos da mesma igreja, ou às vezes em consequência de alguma leitura. Naturalmente não estou dizendo que o cristão não deve ler, todavia, dado que a leitura é muito valiosa para o cristão, o diabo dá incomum atenção a isso. Ele faz as pessoas lerem acerca de alguns grandes santos e depois de o terem feito, diz: Isso é que é cristianismo, onde está você? Assim é que se vive a vida cristã. Onde está você? Ele aborda um pregador e o leva a ler o diário de George White e diz: Isso é pregação. É assim que deve ser um ministro cristão. O que há com você? E o pobre pregador logo acha que nunca pregou de verdade em sua vida, acha que não fez nada. Assim, o diabo toma estes excelentes meios, providenciados pelo próprio Deus, e fazendo essas comparações e contrastes, ele nos faz sentir que não temos feito progresso, que não temos absolutamente nada, que não entendemos as coisas, que nunca tivemos uma experiência, que nunca realizamos nada de valor, e mais uma vez ficamos num estado de depressão. A resposta para isso é simplesmente esta: seja você mesmo. Nunca se pretendeu que você fosse coisa alguma, senão você mesmo. Problemas que não acaba mais é causado por desejarmos ser o que não somos. Que loucura é isso em todas as esferas. Mesmo no nível natural é errôneo. Não há nada tão tolo como você querer ser o que não é. O desejo de ser alto ou baixo, o desejo de ser desta ou daquela cor, de ter este ou aquele poder, que loucura e como é inútil, pois ninguém pode mudar a si próprio. Mas além disso, por que haveríamos de mudar? É maravilhoso cada um ser o que é, cada qual é um indivíduo feito por Deus. Essas coisas não são acidentais, há grande valor na individualidade. Se você fizer uma análise detalhada de todos nós e depois tomar os pontos salientes e colocá-los em colunas, Verá que eles se equilibram de maneira extraordinária no fim. Temos a tendência de atribuir demasiada importância a certas coisas, deixando de perceber o valor de outras. Contudo, Deus vê tudo de maneira diferente. Coisas que o mundo jamais conhece são preciosas aos olhos de Deus. O Senhor Jesus contou a parábola da mulher que deu duas pequenas moedas na coleta, a fim de ensinar essa verdade. O mundo não presta atenção em duas pequenas moedas. Dois milhões são maravilhosos. Duas moedas não são nada. Não porém aos olhos de Deus. Isso é verdade quanto às nossas personalidades. Portanto o modo de responder ao diabo é compreender este princípio e dizer: Eu sou eu mesmo. Sou o que fui destinado a ser. E tudo que Deus requer de mim é que eu faça o melhor e o máximo que puder como sou. Não se requer de mim que eu seja uma grande pedra angular do edifício, mas é necessário existirem diversas pedras soltas para preencherem as brechas entre as pedras grandes. Talvez eu seja apenas uma dessas, porém, se não houvesse nenhuma delas, as outras não poderiam suster a parede e nunca se ergueria o edifício. Em 1 Coríntios, capítulo 12, há uma exposição completa deste assunto. Os membros do corpo que parecem ser os mais fracos são necessários. Não os despreze, não zombe deles, não os olhe com soberba. Cada parte do corpo é essencial para o funcionamento e o desempenho do todo. Não existe um cristão sem importância, assim como não existe um membro da igreja sem importância. Cada um de nós tem o seu valor. Há alguns membros muito aquietados em toda a igreja. Mas muitas vezes eles desempenham uma grande função simplesmente sendo amáveis. Às vezes eles ajudam mais do que os membros mais dotados. Estes agem de maneira diferente, mas todos os tipos são necessários. Não tente ser uma coisa para a qual você não foi destinado. Não inveje alguém que parece maior ou mais importante que você. Ou se você é maior e mais importante, não despreze os outros. Cada qual levará sua própria carga. Levamos as cargas uns dos outros, mas levamos as nossas próprias cargas também. Deus somente o responsabilizará pelo que você fez com o que ele lhe deu. Foi Deus quem decidiu quanto lhe dar. Seja fiel com o seu único talento, seja este o que for, e use-o ao máximo. Seja fiel com seus cinco talentos, se lhe foram dados cinco. Todavia, o que Deus deseja é que cada um de nós se dê conta do privilégio de ser o que é. Embora eu seja tão indigno, tão pequeno e tão insignificante, sou o que sou pela graça de Deus, e Deus me conhece. Cristo morreu por mim, sim, até por mim. Não devo menosprezar-me, não devo estar constantemente comparando-me com outros. Devo viver a minha vida com temperamento e a personalidade que Deus me deu. Pretendo usar tudo isso ao máximo para a glória de Deus, não posso fazer mais que isso e sei que Deus não espera nada além disso. Responda ao diabo dessa maneira. Cansar-se de fazer o bem é outra manifestação muito comum das ciladas do diabo. Como eu disse anteriormente, talvez essa seja a manifestação mais comum na época atual. Os cristãos são tentados a dar lugar ao cansaço pelas tensões da vida, pela natureza monótona da rotina diária e das tarefas comuns, pelo desânimo, pelas dificuldades e pela ausência de acontecimentos notáveis. Estamos vivendo maus dias. São maus dias em todos os aspectos, e não somente no mundo em geral, mas também na igreja. Quando comparamos e contrastamos os dias atuais com os de há duzentos anos, vemos a diferença. Que dias foram aqueles com o Espírito de Deus derramado sobre o grande despertamento evangélico do século XVIII e coisas tremendas acontecendo sob o poder do Espírito de Deus durante o Avivamento, e de novo em 1857, 1859 e 1860, chegando até 1861, que dias maravilhosos. Depois olhemos para os nossos dias. Que dias de desalento são eles! Tão pouca coisa acontecendo. Tudo parece estar contra nós. Surgiram novos problemas que militam contra a igreja e sua obra, e contra a vida do cristão individual. Todo o ritmo da vida aumentou, levando a tensões e fadiga. As donas de casa sentindo-se como nunca se sentiram antes. Tudo isso tende a produzir essa condição de cansaço e enfado. Começa a tomar vulto o sentimento que nos leva a indagar. Vale a pena continuar? Há deveras algo nisso tudo? Preciso manter esse ritmo? Parece que nada acontece. Bem, afrouxemos um pouco o passo, levemos as coisas de modo mais leve e suave? Assim o diabo vem com seus ardis e com as suas insinuações. No país todo há conhecidos meus, homens e mulheres, que pregam domingo após domingo a pequenas congregações. Recentemente conversei com um homem que pregara a quatro pessoas o domingo anterior: disse ele, às vezes começo a indagar se vale a pena. Há centenas de homens como esse, espalhados por todo o país. Lembro-me de uma noite, após ter pregado, há cinco ou seis anos, quando um homem irrompeu no meu gabinete pastoral, dizendo que ia pegar o trem de volta para Newcastle upon Tyne. Realmente me procurou para dizer só uma coisa, disse ele. Só quero que você saiba isto. Se alguma vez o diabo tentar desanimá-lo, quero que saiba que muitas vezes basta eu pensar na capela de Westminster para recobrar o alento e prosseguir. Disse ele mais. Sou um minúsculo pregador leigo na minha região. E você sabe, às vezes o diabo me diz: Vale a pena o que você está fazendo? Haverá apenas três ou quatro pessoas lá, talvez nove ou dez, um punhado só. Vale a pena continuar? Acrescentou ele ainda. O que muitas vezes me faz ir adiante é simplesmente isso. Digo a mim mesmo. Provavelmente aquele homem vai para o púlpito em Westminster essa noite e vai pregar a uma grande congregação. Nós estamos na mesma batalha. Eu vou avante. Deus não está interessado em números. Assim o diabo vem e tenta desanimar-nos de várias maneiras, e começamos a duvidar se afinal vale a pena prosseguir. Pode acontecer que o cristão individual sinta isso, mesmo em sua família talvez você seja o único cristão na sua família tendo tudo contra você. Você está sendo mal compreendido, escarnecido e criticado e diz: "Ora faz anos que estou vivendo diante deles como cristão e isso não parece tê-los ajudado, nem parece ter feito diferença alguma. Só estou sofrendo repulsa de todo lado. Pergunto-me se não devo afrouxar um pouco. Terei que continuar desse jeito? Se eu tivesse algo para mostrar, estaria tudo bem, porém não há nada que eu possa mostrar. Só o que há é árduo labor. Estou lutando contra tudo o tempo todo. O diabo vem e diz: relaxe, desista. As Escrituras nos oferecem convincentes respostas a esse tipo de tentação. Elas nos apresentam grandes e gloriosos textos. Não se canse de fazer o bem. Gálatas 6,9. Essa é uma resposta. O que você está fazendo não somente vale a pena, mas é a mais maravilhosa e a mais gloriosa coisa do mundo. Fazer o bem. Você está lutando pela verdade, está lutando por Cristo, está lutando pelo reino da luz, contra o reino das trevas. Sei que não há muito para mostrar, entretanto, isso não importa. Você está aí. Você não é o sol, talvez, contudo é uma pequena vela, e graças a Deus pela luz de uma vela onde não há nada senão escuridão, trevas e desespero. Não se canse de fazer o bem. Você representa tudo o que há de nobre, verdadeiro, belo, justo e santo num mundo de desonra, pecado, trevas, baixeza e sujeira. Firme o pé em fazer o bem. A seu tempo, ceifaremos. Se não houvermos desfalecido, vejamos em seguida Zacarias, capítulo 4. Quem despreza o dia das coisas pequenas, ah, você dirá. Mas o que há que demonstre os meus esforços? Concordo que não há muito para mostrar hoje, como também havia muito pouco para mostrar no tempo de Zacarias. Essa foi a mensagem dada após o cativeiro, quando os exilados que voltavam estavam apenas começando a repovoar o território. Pouco parecia estar acontecendo. Defrontavam-os uma montanha de dificuldades, e eles diziam: estamos avançando uma ou duas polegadas, talvez, mas antes de realizarmos muito, temos que vencer aquela montanha, passando para o outro lado. É um dia de pequenas coisas. Se não avançássemos nada, não faria diferença. O que é uma polegada ou meia polegada quando somos confrontados por uma montanha? No entanto, a resposta de Deus foi: Quem és tu ao monte grande? Serás uma campina. Não desprezes o dia das coisas pequenas. As coisas pequenas são nada obstante coisas de Deus. Algumas das coisas de Deus são muito pequenas, porém são de Deus. E se você acabar com todas as coisas pequenas que há no mundo, as coisas grandes logo entrarão em colapso. Numa grande empresa, talvez pensemos que o único homem importante é o diretor-geral. Não é assim. Precisamos do menino de recados. Isso se aplica a todas as esferas da vida. Nenhuma corrente é mais forte que o seu elo mais fraco. Não despreze o dia das coisas pequenas. O agricultor lança no solo as suas sementes, pode acontecer que a primavera seja decepcionante, não se vê o sol e não se vê a chuva, o tempo é frio, cortante e nebuloso, não acontece nada. Terá ele desperdiçado a sua energia porque não parece acontecer nada? Finalmente surge um pequeno broto, apenas um pequenino arremedo de vida, e ele diz: O que é isso? Não é coisa nenhuma. O que eu quero ver é uma lavoura de milho ou de trigo plenamente desenvolvido e maduro. Só assim é que ficarei satisfeito e você me mostra só esse pedacinho verde? A resposta é: não despreze o dia das coisas pequenas. Esse é o método de Deus. O moinho de Deus morre devagar, mas moe muitíssimo fino. Aquele monte grande será aplanado e se torna uma planície. Não despreze nada do que acontece no reino de Deus, seja seu trabalho ou de outrem. Em outras palavras, trate de dar-se conta de que tudo que você está sentindo se deve ao diabo e a nada mais, que ele está usando essa ideia de enormidade e grandeza, coisa tão comum hoje, a ideia de que, se uma coisa não é grande e grandiosa, não é nada. Não acredite nisso, é mentira. Civilizações entraram em colapso pela negligência de coisas pequenas. Foi assim que o Império Romano declinou. Os povos e os indivíduos propensos a negligenciar minúcias estão condenados à desgraça. Não despreze o dia das coisas pequenas. Vejamos ainda. O Senhor Jesus ensinou que temos o dever de orar sempre e nunca desfalecer conforme Lucas 18:1. A tendência para desfalecer está sempre presente, porém veja se compreende a quem você pertence. Não por força, nem por violência, mas pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Por mais fraco ou desfalecente que você seja, a verdade é sempre essa: o Espírito de Deus está em você. Ore a Deus, o Pai, Ore a Deus o filho, ore a Deus o espírito. Os homens têm o dever de orar sempre e nunca desfalecer. Se você orar, não desfalecerá. Assim quando você desfalecer, busque a Deus e fale com ele sobre isso. Peça-lhe que lhe dê força e poder para prosseguir com o que você está fazendo, ciente de que é sua obra que é fazer o bem. E ele lhe responderá dizendo: Não se canse de fazer o bem, e não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos, se não houvermos desfalecido. Está prestes a chegar a hora de se fazer uma grande colheita. As coisas que o olho não viu, e o ouvido não ouviu, e não subiram ao coração do homem, são as que Deus preparou para os que o amam. 1 Coríntios 2, 9 você pode estar passando por um período duro e difícil. Talvez você esteja sendo mal compreendido e difamado, perseguido, pisado e criticado. E você está cansado e enfadado, muito possivelmente sua saúde está periclitando e você está quase a ponto de exaustão. Vá adiante, eu digo, não se canse de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos. faremos. Virá o dia em que você será recebido com essas palavras maravilhosas: Bem está, servo bom e fiel. Mateus 25, 21 e 23. Você perseverou, você se manteve firme. Erga os olhos, olhe para Deus e receberá dele as forças necessárias. Os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, subirão com asas como águias, correrão e não se cansarão. Caminharão e não se fatigarão. Isaías 40, 31. Se você estiver sofrendo com Cristo agora, também reinará com Ele. Você é um herdeiro de Deus e coherdeiro com Cristo. Eis nossa derradeira palavra sobre este assunto. O Filho de Deus esteve outrora neste mundo, e ele veio de maneira muito humilde. Foi esbofeteado, escarnecido e até mal compreendido por sua própria mãe e por seus irmãos, foi maltratado pelas autoridades religiosas, pelos fariseus, pelos escribas, pelos saduceus e pelos doutores da lei. Quão pouco parece ter realizado! Tão pouco que João o Batista, num ataque de depressão, enviou-lhe seus mensageiros perguntando. És tu aquele que havia de vir, ou esperamos outro? Mateus 11, 3 João o Batista estava dizendo efetivamente, O que é que o Senhor está fazendo na Galiléia? Porque não vai para Jerusalém para ser coroado rei e mobilizar um grande exército e levar de vencida os romanos? O que é que o Senhor está fazendo? Não está fazendo nada além de pregar a um punhado de gente comum? Quem são essas pessoas? O que valem? Foi esse o tipo de vida que ele teve que viver. Às vezes se cansava, uma vez ficou tão cansado que não teve disposição para ir até a aldeia comprar provisões com seus discípulos, pelo que sentou-se à beira de um poço em Samaria. Noutra ocasião estava com tanta fadiga que olhou para as pessoas e lhes disse: Quanto tempo terei que estar com vocês? Até quando o suportarei? Marcos 9,19. Tudo estava contra ele, até os seus seguidores o compreendiam mal. Todos eles o abandonaram por completo e fugiram no fim, e ele foi deixado sozinho. Mas ele prosseguiu. Quando o fim se aproximava, ele clamou: Meu pai, se é possível, passe de mim este cálice. Todavia não seja como eu quero, mas como tu queres. Mateus 26, 39. Seja qual for o preço, ele prosseguiu e o mataram. E ele morreu e foi sepultado, mas ressurgiu, entrou no céu e está sentado à destra de Deus na glória, com todo o poder. O que estou dizendo é isto: deixemos todo o embaraço e o pecado que tão de perto nos rodeia, olhando para Jesus, autor e consumador da fé, o qual pelo gozo que lhe estava proposto suportou a cruz, desprezando a afronta. Ainda não resististes até o sangue, combatendo contra o pecado. Hebreus 12 versos 1, 2 e 4. Ele o fez, meu amigo, em seu cansaço e fastio, em seus pecados e fracassos. Olhe para Jesus, o autor, o líder o primeiro da fila, o consumador, aquele que é a cabeça. Você o está seguindo. Procure dar-se conta da grandeza do seu privilégio. Vá em frente, mantenha os seus olhos fixos nele, orando sem desfalecer, não desprezando o dia das coisas pequenas, não se cansando de fazer o bem. Se sofrermos com ele, também seremos glorificados juntamente com ele. E vem o dia do coroamento quando você haverá de entrar na herança que lhe cabe e haverá de passar toda a eternidade com ele na...